Pessoal, olha que passarinhozinho manso. Eu entro com o caminhão aqui na garagem, ela nem dá bola. Eu tô aqui uns 50 centímetros longe dela. Olha que mansidão. Faz anos que ela choca, ela vai levantando o ninhozinho. Começou rente o ferro, agora tá subindo. Direto ela choca aí, ó. Vou mostrar para vocês aqui, esse é o barracão que eu guardo. Caminhão. E esse trator, eu guardo tudo aqui, ó. Não tá cabendo os três. Aí, guarda a caminhoneta, tudo aqui, ó. Bom dia e Deus abençoe a todos.